12 horas e 3, não é uma coisa, né, Natal? Olha, Ingrid Formoso veio aqui, me deu uma coxinha e foi embora. Coxinha, daqui a pouco eu vou dizer pra vocês o que é essa coxinha, hein? 12 horas e 3 minutinhos. Onde é que o Juscelio Paiva está hoje? O Juscelio Paiva hoje está no loteamento América do Sul, é isso, diretor? Foi isso que tu me disse, diretor? Lá no Novo Israel, trazendo a denúncia da comunidade, ele vai trazer pra gente aqui ao vivo. Ele já tá pronto? Já tá pronto? Vamos chamar o Juscelio Paiva, que vem ao vivo, trazendo informações pra gente aqui e vai contar pra gente a denúncia da comunidade. Oi, Juscelio, boa tarde. Olha, Márcia, nós voltamos pouco mais de um ano depois aqui no loteamento América do Sul, no Novo Israel, para mostrar uma situação. Estou com esses documentos aqui em mãos, porque no mês de maio desse ano, tudo isso daqui era só mato. E os moradores daqui tomaram a frente e foram solicitar junto à Secretaria Municipal de Infraestrutura de que essa rua aqui, a rua Itapiranga, ela fosse asfaltada. E olha só, hoje está assim. Motocicleta já está subindo, né, nessa ladeira. Mas nós viemos para mostrar, na verdade, essa outra parte aqui, mais embaixo. Pedi para o nosso cinegrafista, o Anderson Tavares, mostrar essa parte de baixo aqui da ladeira, onde os moradores chamaram novamente o programa da comunidade para mostrar uma situação desse outro trecho aqui, que não foi concluído. Sendo que essa rua, Márcia, ela acaba ali na frente. Ela é uma rua sem saída, a rua Itapiranga, aqui do loteamento Cruzeiro do Sul. E essa situação aqui, os moradores, América do Sul, perdão, eles estão reivindicando porque em épocas de chuva, principalmente nesses últimos dias aí, que a capital foi tomada aí por temporais, né? Isso aqui fica tudo alagado. Então, os comunitários estão exigindo, de fato, que a rua seja concluída, que o término do trabalho aqui seja feita também a colocação de esgotos aqui e que a água possa, né, também correr aqui de meio fio, eles exigem calçadas. Nós vamos conversar com os comunitários. O senhor é morador daqui há quanto tempo? 2 anos. 2 anos. E essa situação aqui, como é que é conviver aqui numa área que a gente percebe, olhando aqui ao redor, que é uma área baixa e é prejudicada principalmente em épocas de chuva? Bom, aqui quando chove, né, como você está falando ali em cima, que isso aqui era só um matagal e cheio de buraco, né? Todo esburacado. E quando chove aqui fica um sofrimento assim pra gente, né? Principalmente para os que estão aqui, os últimos. Então, alaga, né? Como ele ainda não fez ainda o meio fio aqui nessa parte aqui, pra cá, pra casa é que mais vem, entendeu? Toda a chuva, lixo que vem lá de cima, tudo para cá, para frente de casa. E fora os demais ali, né? Então é complicado. Como é o seu nome? Jonas. Seu Jonas, olha só, eu pedi pro Anderson Tavares mostrar essa casa aqui, onde eu tô aqui na frente. Márcia, essa aqui é a casa do seu Jonas. E realmente dá para perceber a ladeira grande aí. Toda a água ela não tem, como não tem aqui um serviço de encanação, as coisas, toda a água ela desce e ela vem jorrar aqui embaixo, onde nós podemos perceber um córrego já, e a maior parte da água de fato vai para a casa do seu Jonas. É difícil, a gente percebe ali pela marca, aquela marca ali é onde a água alcança? Até lá, ó. Até lá onde está aquela marca meio marrom ali em cima, é até onde ela alcança, entendeu? E nós vimos ali pela janela que o senhor tem crianças em casa também. Uhum. Então é complicado, porque graças a Deus até agora ainda não deu uma infiltração para dentro de casa, né? Mas é esse o meu temor. Qual é o pedido de fato aí para a Seminf, que está nos assistindo e que a nossa produção também vai pedir aí uma resposta, já que nós viemos também ano passado ali na outra rua, na Urucurituba, que também recebeu asfalto, foi feito lá o trabalho de esgoto, só que em épocas de chuva também continua alagando. O único pedido que eu peço é que ele conclua, só isso, né? Eu acabei de ligar agora há pouco para ele antes de entrar, né, ao vivo, e ele disse que semana que vem já vai concluir isso aqui, mas só que a gente já está com 3 semanas, entendeu? Ele disse que ele vinha fazer isso aqui concluir todo sábado, todo final de semana, só que já está com 3 sábados que nada acontece, né? Então eu espero que realmente ele cumpra assim com a palavra dele para tirar a gente desse sufoco, né?
Muito obrigado, seu Jonatas, seu Jonas. Márcia, nós sabemos que a Seminf, ela trabalha com cronogramas, né? A Seminf, todo ano, ela faz ali um cronograma de obras e cada área da cidade, ela tem um responsável pelas obras. E eles falaram que o responsável pelas obras aqui dessa área prometeu para 3 semanas aí finalizar essa rua, como nós podemos perceber. É um pedaço bem pequeno que, para uma secretaria, que nem a Seminf, acredito que não seja um trabalho difícil. Isso aí, vão se sensibilizar com a situação aqui dos moradores que já conseguiram a rua. E olha só, outra situação, Márcia. Os moradores estão reivindicando aqui a situação asfáltica. Aqui, essa parte aqui que eu vou mostrar agora, segundo os comunitários, faz pouco mais de um mês que foi feita aqui essa área. E nessa outra casa aqui, no início da ladeira, colocaram aqui, ó, os sacos com areia já justamente para impedir que a água, né, adentrasse aqui, viesse para outra parte da... invadisse aí as residências que mora aqui a Morena. Nós viemos, né, foi o repórter Bruno Fonseca que veio ano passado e fez aqui com ela. Olha lá, tá fazendo a comida nesse momento e o Bruno veio ano passado. E agora volta, porque foi ela, Márcia, a Morena, como ela é conhecida aqui na área, que nos apresentou esse documento. Ela que correu junto ao distrito de obras e fez toda essa situação aqui. Então, é realmente um serviço que os comunitários dessa área estão exigindo. Nada mais de que essa rua seja concluída. E que a camada asfáltica seja realmente, né, um serviço de tapa buraco. Eles não pedem muitas coisas. Olha aqui. A espessura dele aqui, ó. Eu não sei nem se ele é feito de asfalto ou é de areia. Porque ele derrete aqui, ó. Olha aqui a espessura do asfalto. Eu queria até saber o que ele faz com o resto do Quando foi que foi feito isso, Moreno? Eu acho que não tem um mês, não. Um mês. Não tem nem um mês, não. Ele só vem. Olha ali, ó, até agora, como tá ali, ó, o pedaço ali, ó. O bicho ali, no primeiro dia que passou alguma moto, a bicicleta passou ali e afundou. Tá ruim, mano. E a conclusão, a gente quer que termine logo. Buriti, mano, a parada é o seguinte: termina a rua que a gente te deixa em paz, mano. É só que a gente quer, conclui o teu serviço, mete o meio-fio logo no resto todinho aqui e pronto. Segue teu destino e nós o nosso. Muito obrigado. A Morena, o Buriti, do qual ela se refere, o Buriti é um homem que ele é o chefe desse distrito de obras aqui do Novo Israel, Márcia. Então, fica aqui, nós vamos entrar em contato, com certeza, com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, a Seminf, para que seja dada uma resposta aos moradores desse loteamento aqui, o América do Sul. Além da rua Itapiranga, também tem a rua que nós viemos no ano passado, que é a rua Urucurituba. Foi feita a camada asfáltica lá, também o bueiro, mas os moradores ainda reclamam da questão dos alagamentos, que seja feito um serviço realmente aqui de mais esgotos nessa área da cidade. Marcela Asmar, eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva, que disse: espero que a Seminf responda. A Seminf respondeu. A Seminf disse que teve que paralisar a obra ali no Novo Israel, porque recebeu um outro chamado urgente com risco de desabamento e teve que se deslocar para esse outro local para poder fazer o serviço que era urgente. Mas disse que na próxima semana deve retomar as obras aqui nessa rua, no Novo Israel. E principalmente assim que fizer o serviço, por favor, a comunidade, entre em contato conosco para a gente fazer o depois. Porque o interessante da gente fazer comunidade é isso. É isso que é interessante. A gente faz a denúncia e faz também quando está tudo bem. Porque aqui a gente não é mal-humorado, não. Viu? A gente não vive na amargura de só reclamar, não. A gente também fala quando está tudo certo. Olha, gente, 12 horas e 12 minutos. A gente viu que essa semana aí, o mundo inteiro estava com os olhos voltados lá para os Estados Unidos por causa do furacão Irma, e todo o estado do Amazonas, e ontem também foi notícia nacional, comentou e também falou sobre a situação que a gente teve aqui no nosso estado, uma ventania que saiu destruindo tudo. Nessa confusão toda, uma criança acabou sendo arremessada da rede e ainda segue internada. Vamos acompanhar. A família mora nesta rua, no Mutirão, zona leste de Manaus. A cena é assustadora. A casa da família ficou sem teto. Moradores da área ainda não acreditam nos momentos de tensão que viveram nessa terça-feira. É que a gente fiquei assustado. A gente assistiu desde o começo do temporal aqui. E a gente estava com medo aqui cuidando aqui em casa.
Aí eu vi, tá voando, a gente via tudo daqui, que isso daqui arrancou tudo, essas cortinas aqui arrancou tudo, a minha churrasqueira que tinha ali caiu pra cá. Aí eu via só o barulho, bou, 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 e arrancando aí. A chuva que atingiu a capital amazonense começou na madrugada. Nesta casa, uma bebê de 2 anos dormia em uma rede ao lado da cama dos pais. O vento forte arrancou o telhado e a bebê foi arremessada até o outro lado da rua. A estrutura metálica e a rede da criança ficaram penduradas neste poste de energia. Dentro da casa, os objetos também ficaram revirados. Quando aconteceu, ele estava já aqui para pegar a criança e descer. Foi justo na hora que veio o vento forte e arrancou o telhado com tudo. A rede estava atada onde? Aqui na estrutura metálica, aqui entre o guarda-roupa e a cama. Segundo a família, o estado de saúde da bebê é estável. Ela está em observação no pronto-socorro Joãozinho, na Zona Leste de Manaus. E olha, gente, apesar dela ter tido arranhões por causa desse... Porque eu já disse para vocês que o anjo da guarda parece que protege, né? A criança tem um monte de anjo da guarda, tem uma legião de anjos para proteger. E apesar da gente ter visto que a rede estava pendurada lá no telhado, a gente tem a imagem aí que o cinegrafista da Priscila pegou, a criança ainda está internada, está em observação, mas fez uma série de exames, fez tomografia, fez ultrassonografia para poder verificar os órgãos dela, né? Para ver se algum órgão não acabou machucado e a cabeça também, que parece que ela bateu a cabeça. Ela ainda está em observação no hospital de pronto-socorro Joãozinho, mas está estável, não corre risco de morte não, ainda bem. 12 horas e 14 minutos. Gente, olha, Dinelza, eu vou te falar, eu já fiquei com tanta vontade, tipo, posso comer só um pedacinho? Pode, pode sim. Como é que tu vai fazer hoje aqui esse leite? Eu vou escolher um bem pequenininho para não fazer falta na receita, tá? Diz aí, então, como é que é? Então, eu vou fazer... Quanto tem aqui de coco? Nós temos um coco inteiro aqui. Aí eu cortei em pedaços pequenos. Tinha um pouco inteiro. Tinha um pouco inteiro. É. Aí eu cortei aqui em pedaços pequenos. E aí então nós vamos fazer nossa receita. Então, para você aí que tem intolerância à lactose, que não pode tomar o leite, né, normal aí da. Isso aqui é o resto da casca, né? Pode ficar. Não pode ficar, porque ela vai ser coada, Márcia. Vai ser coada. Então, gente, nós vamos agora ensinar, então, né, Márcia? Uhum. Nosso leite aqui. Eu vou colocar então um coco, tá? Um coco aqui dentro do liquidificador. Você pode estar fazendo isso em casa. Vai ficar ótimo isso. Lá em casa. Aí, Márcia. Mas você pode ter um desse, Márcia. Uhum. Esse aí ia ficar bom também. Olha aqui. Aí nós vamos colocar aqui 3 xícaras de água. Ela tá aqui bem morna, tá? Porque é bom você fazer bem morninha. Uhum. Pra conservar mais o leite. Tá bom? Você faz isso que é pra conservar o leite mais tempo na geladeira. Duas, vamos para 3 xícaras, uhum, então, de água, tá bom? Então, você 3 xícaras de água quente. Água quente. Agora, você falou agora para mim, não precisa ser muito quente. Muito tem que quente, ser quente, não. Tem que ser quente, mas não precisa ser aquela água que tá saindo aí, que acaba queimando, né? Por então, que tem que ter cuidado. Que ser água quente? Aí, para poder conservar mais o leite na geladeira. E o ideal é que você faça isso, que é você toma morninho de manhã, não é? Então, uhum, você já toma morninho aí, um quem café. Gosta de tomar um cafezinho com leite. Faz a receita que você quiser. Agora, se você quiser tomar uma receita gelada, aí você já põe na geladeira. Faz e põe na geladeira que conserta. Tá? Então, gente, ó, é a água, o coco, muito simples de fazer essa receita. Você pode estar fazendo, então, para quem tem filho pequeno, pode estar dando, porque a nossa nutricionista falou que é super bom para criança. Tessa, que está aqui batendo foto. Tessa, que está aqui conosco. Tá? Então, vamos lá. Vamos bater aqui. Bate à vontade. São 3 minutinhos batendo. Pode deixar bater, não tem problema não. Já deu? Já. Tu vai coar aqui, vou é? Vou coar aqui. Então eu trouxe um coador, né? Limpinho, né? Só pra fazer isso. Então você de casa pode estar comprando aí um coador e você pode estar fazendo isso. Então, gente, olha, bem simples, já bati aqui o meu leite, tá? Que é o coco e a água morna. Uhum. E aí eu vou coar. Olha, bem simplesinho, ele sai bem branquinho, sai também... Se você quiser bem grosso, você põe menos água, tá? E aí, Márcia... Márcia Nobre, minha comadre,
fui tomar café na casa de Márcia Nobre. Márcia Nobre, que também é fit, é uma pessoa muito saudável. Me dá aqui, deixa eu ajudar você. Tá, já. Eu tô aqui é pra isso, tá? Fez um cafezinho com leite de coco natural, assim. Olha, isso mesmo, gente. Gente, tá tão... parecendo aqueles cafés, assim, que a gente vê nos filmes, Starbucks, aquelas coisas assim, assim, chique. Olha aqui como tá ficando, Márcia. Isso, a polpa desse coco. Isso, tá aí a polpa desse coco, a gente pode fazer aquele bolo lá de prestígio, né, que eu trouxe aqui no programa anterior. A gente trouxe, então, o bolo de prestígio e aqui, gente, dá pra gente, então... Tá utilizando aqui a polpa, né? Que é como a gente pode fazer. Agora, olha, deixa eu dizer uma coisa. Tu tá ouvindo o Ivan Nascimento? Não, não está ouvindo. Deve ter acabado Pode falar pra agora está ouvindo. Presta atenção que eu vou dizer aqui pra você que tá aí do outro lado, enquanto a Ednelza recupera aqui o contato com o Ivan Nascimento. Eu ia dizer pra você que tá aí do outro lado, o que que a gente usa... Eu vou dizer pra você uma ideia, pra você que tem do outro lado, ela vai dar uma outra ideia, mas eu vou usar. Eu adoro fazer cuscuz, então eu faço cuscuz já com esse coco que sobrou aqui com esse coco que ficou resíduo aqui no coador. Sim. E você que tá aí do outro lado, mistura logo esse coco no cuscuz e faz isso o cuscuz mesmo, ensopado. Cuscuz. Coloca açúcar demerara, bem pouquinho pra não ficar muito doce e coloca, eu que tô te ouvindo, tá? E coloca aqui dentro do cuscuz e faz um cuscuz ensopado. Isso, faz uma delícia. Cuscuz, fica delicioso. E você tá vendo que o coco é bem natural, então não tem nenhuma química nele. Olha como ficou. Mostra o leite. Mostra a textura aqui, por favor. É. Olha só aqui a textura, gente. Deixa eu ver como é que eu faço. Eu acho que no Carlinhos é melhor, viu? É. Olha só a textura. Gente, chega da água na boca, viu? Deixa eu fazer assim, Márcia. É, olha, tá aprendendo, viu? Tá aprendendo, né? Aprendendo, né? Olha aqui. Aí, gente. Olha, gente, como uma delícia o leite, isso aqui, super viu? Natural. Não tem lactose, obviamente, porque é coco, né? Isso. E leite, a gente o vê... leite da própria fruta, né? E aqui nós já temos aqui, Márcia, isso aqui é só pra eu ensinar, né? Agora vamos mostrar esses bonitos aí, que já tá aqui. Posso experimentar? Pode, pode. Tem um copo sim. aqui, né? Tem, sim. Deixa eu pegar o copo aqui pra eu poder experimentar, porque ele já não adoro. Tem, ele não tá com qualquer adoçante, um não tá nada. Pode. E aí em casa, você que queira colocar, se quiser colocar... um sabor nele, você pode estar colocando um pauzinho de canela, né, que fica bem gostoso. Flor de anis. Isso mesmo. Que eu adoro, que é uma estrela de anis, né, no caso. Isso. Que ele faz um gosto delicioso também. E com esse leite, gente, dá pra você fazer bolos, sobremesas, tá? Cuscuz dá pra você ensopado. O cuscuz, né? Você faz esse ensopado. Leite, faz o seu cuscuz de manhã. Você pode também estar fazendo mingau, né, com ele. Então você de tem aveia. Várias. Mingau de aveia, né, Carlinho? Mingau de munguzá, Carlinho. Isso mesmo. Então, ó, você pode... Você tem uma infinidade de receitas que você pode estar fazendo, então, com esse leite de coco. Queria super com... nutritivo, né, Márcia? Nutritivo, gordura boa. Isso mesmo. Tira a fome, se tiver fora do horário a fome, viu, minha gente? Fica cheio um de show. Fibra. Que é bem rico em fibra também, esse vai ensinar, leite. Na próxima quarta, tu vai ensinar uma receita usando o leite de coco. Usando leite de coco. Então, você já está aprendendo hoje aqui o leite de coco. E nos próximos programas, nós vamos estar ensinando receitas que nós vamos estar utilizando aqui o leite de dá coco. Dá para congelar? Dá para congelar. Não tem problema congelar, olha, não. Dá para fazer aqueles cubinhos congelados de leite isso de coco, mesmo. Um pouquinho de demerara, para você fazer picolezinho em casa. Natural, já né, dou Marcelo? Logo olha, uma dica, né, Ednelza? É verdade, isso mesmo, gente. Olha, gente, a gente vai... Obrigada, viu, Ednelza? Eu que agradeço. A receita completa tá no Instagram, no nosso Instagram, no Instagram da Ed Sabor Natural também tá. Não, só no programa no nosso agora, Instagram isso. Que tá aí na tela pra você que tá aí do outro lado. Sabendo que o nosso agora premiado de hoje é são dois almoços lá no Ed Sabor Natural, a gente vai dizer alô e você vai dizer Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável, inclusive a gente fez o cartazinho pra ninguém errar. E fica nesse endereço que você está vendo aí, na Mari Piranga, 54 Adrianópolis. Tem esses dois telefones. E lá no Instagram da Ed Sabor Natural também tem a foto do local para você poder achar bem rapidinho. Isso. A gente vai pro intervalo. Tá, joia, gente. Até o próximo programa. Olha, a gente vai pro intervalo rapidamente. Deixa eu mandar um beijo para Ana Paula, lá do Conjunto Fátima 2. O Jackson pediu aqui. Um beijo, Ana Paula. Daqui a pouco a gente está de volta.